Faz um barulhinho que é bolado. Coitada, já tive piores. Não é nada comparado à surra que eu vou dar na Nádia. A Nádia? O que ela veio fazer aqui? De você. Ela entrou parecendo um demônio e começou a jogar as coisas pro ar, começando por mim. Faz um barulhinho que é bolado. Xingue lá, você veio pra minha casa. Xingue.